truca e rala sanana Guzmão, o suba funcionário público sira, ato serviço rolara no tem que participa ativo, o de defende Estado NBCI e processo construção laran. Sefi governo hato lia hirak ne, bem hira sa inspector e a cerimônia e sar bandeira RDTL, e a semana da huluk fulan julho niang, e a palácio governo dili, segunda-feira lorong ida fulan julho tinan riun rua ronulu resinghat. Líder máximo e o governo da Siane, justo o diretor no funcionário público roto, tem que defender Estado Idane, li justo participa ativo, serviço rofuan no larang, Estado Idane, se processo construção rela. Sanana mos apela bo funcionário público roto, tem que hakas an, e ide nye seksão, direção, no ministério roto, precisa halo reflexão, kona basa ida makhalo ona durante tinang ida nyalaran tambah funsionalismo publiku laos oportunidade atu fo emprego. Sanana mos husuba membro nono governo constitucional hotu tem que halo reflexão kono ba compromisso ne behasai ona katak atu kulia kurizi no atu hameting estado idane no nono governo hahuda dong passo importante atu halo reforma ia setor justiça tambane tribunal ministério público no defensor público sir hotu tem que hakas an serviço responsabilidade barai no povo idane. Reportagem Efifânia de Carvalho, Televisão Timor-Post.
Janela informação ba emoto. Atua ten informação atual dia kliu. Keta haluha. Hane ham butão subscribe, like. Halo komentário no fahe tutang ba media sosial hotu.